cabelo semi-pronto, porque depois eu vou ter que passar alguma coisa aqui, né? Porque esse calor tá ondulando aqui. Eu espero de coração que meu ar-condicionado não esteja fazendo barulho, porque se tiver, vai ser triste. Eu não consigo fazer maquiagem sem ar-condicionado, gente. Tá calor demais. Ó, eu já fiz a pele. Usei a Ideal Face da Avon, na cor bege claro. Usei uma pra fazer o contorno, uma base em bastão Avelã, também da Avon. Usei para fazer os pontos de iluminação a base da Aquarela cor 1. É a mais clara, claro. É escrito na embalagem transparente, então você nunca consegue ler, né? Eu passei ele aqui também na pálpebra para ajudar a fixar um pouquinho mais a sombra. E hoje a minha maquiagem vai ser bem assim, bem glim, bem glow, bem brilhante, bem praia, sabe? Mais simplesinha possível. Vou começar com uma asa de borboleta velha, que não tem nome. Mas ela é um marronzinho com dourado, tá vendo? Então é esse que eu vou usar em toda a minha pálpebra. Pincelzinho de cerdas natural. Opa, tá um pouco empoeirado aqui. Vou olhar aqui no meu espelho e vou depositar em toda a pálpebra. Se cair aqui embaixo, não tem problema, tá? Depois a gente limpa. Ó, eu vou dar já uma subidinha com o restante que ficou no pincel, vou dar uma subidinha aqui em cima. Que depois eu vou dar uma marcadinha no côncavo, muito de levinho, tá? Então, concentra bastante aqui. Posso vir aqui também no cantinho da lágrima. E deste lado também. Restinho que ficou, suba aqui para a pálpebra. Muito brilho. Será que vai dar pra ver todo esse brilho maravilhoso? Agora eu venho com um pincelzinho chanfradinho, assim, ó. Chanfradinho de pelinhos naturais também. E vou vir com o marrom da paleta da Aquarela, esse aqui, ó. E vou dar só uma marcadinha no cantinho. Mas é uma coisa muito de leve pra dar só uma profundidade mesmo, tá? É muito de levinho, de levinho. E já vou vir aqui, ó, um pouquinho também, mas só também aqui na ponta, não vou o côncavo todo. E dou uma esfumada. É apenas isso que eu quero. E vai pro outro lado. Você marca e vem pra dentro. Veio aqui, só no comecinho do côncavo, vai e vem. É isso que eu quero nos meus olhos. Agora eu vou usar um lápis marrom embaixo e em cima, mas embaixo eu vou borrar bem. Não venho bem até o comecinho do olho, porque naturalmente esse lápis vai escorrer. Então você não precisa chegar até o final do olho, tá? Que você fecha o cantinho e passa por cima. Quando você for passar pra cima, você coloca o olho ao contrário do lápis, ó. O lápis tá nesse canto, você vai virando. Viu que conforme eu tô com o lápis aqui, o olho tá pra lá. Eu venho com o lápis, o olho vai. Assim não incomoda em nada, tá? Aqui, ó, decidi agora, no comecinho dessa raiz aqui, vou só dar uma pintadinha de leve, porque não vai ter delineador, tá? E isso dá uma levantadinha no olhar. Parecendo um pelicano. Agora você vem com um pincelzinho firminho, um pincelzinho lápis, com aquele mesmo marrom, e vai esfumando tudo isso. E já vem pra cima também. Já voltei com um baita de uns cílios, mas é só rímel. Eu usei o Extreme da Avon, amarelinho, e o Big Define da Avon também. Usei os dois. Ba várias camadas, várias camadas. E a pele também. Eu selei com o Porcelana da Avon Color Trend. E o contorno aqui eu fiz com o bronze
da Color Trend também da Avon. Tudo bem simplesinho. E o iluminador, eu usei o Soft and Gentle da... Se você achar que ficou meio chinelado, você pode vir com seu pincel de pó ou de base e dar uma... Eu vim agora com um lápis de boca, o lápis de olho que eu usei aqui no olho marrom. E vou contornar a minha boca bem de levinho, porque o batom que eu vou usar vai ser um nude. Então, eu quero contornar a boca. É bem de levinho, tocando assim, quase nada, tá? Dá uma esfumadinha nos cantinhos. Pronto. Agora eu vou usar o Cappuccino Ultra Matte da Avon também. Gente, aí, como ficou? Tô pronta. Esse é o vestido que eu desenhei e minha irmã costurou. Ai, que bonitinho que ficou. Fiz um pouquinho mullet e um pouquinho midi também. E é isso, sandália nova que eu mostrei pra vocês. E eu vou postar mais fotinhas aí pra ficar melhor, mais próximo. Então curte esse vídeo, comenta aí embaixo o que você achou, se inscreve no canal, um beijo.